Oi, gente, primeiramente, feliz ano novo pra você, porque eu sei que você tá assistindo em 2018, então, primeiro vídeo de 2018, feliz ano novo pra você, que seu ano seja muito alegre, feliz, cheio de alegrias. E isso por enquanto, o meu ainda não é, ainda são 10 horas da noite aqui. Não liga que eu tô tudo brilhante, eu tô aqui no banheiro porque meu primo tá dormindo e não dá pra acordar ele, então, fim aqui no banheiro. É, eu tô aqui na praia, tô em Ubatuba, e esse ano eu vou passar o Réveillon aqui. Então eu vou gravar tudo pra vocês, eu indo pra praia, a gente comprou umas estrelinhas super legais. Então acompanhe, vai ser muito legal. E depois tem festa aqui no hotel onde eu tô ficando, que é o Wembley. E é isso. Gente, já são quase meia-noite, estamos todo mundo descendo pra praia pra gente passar o ano novo lá. Todo mundo do hotel acho que vai descer. É muito gostoso. Pra quem nunca viu meu pai, olha meu pai, gente. Dá um oi, pai. É que vocês nunca tinham visto ele, é ele aqui, ó. Feliz ano novo pra todo mundo! Pelo menos. Aê!